todos bem-vindos a mais um vídeo. Eu hoje trago-vos pequenas células cinzentas, citações de Poirot. Como vocês sabem, eu gosto muito da Agatha Christie, eu vou deixar em cima vídeos que já fiz sobre os livros dela, mas este livro foi-me oferecido pela querida Andreia, que é uma pessoa que costuma vir cá comentar e também tinha um canal que acho que desapareceu, ela retirou. Eu acho muito mal porque eu gostava muito dos vídeos dela. E ela ofereceu-me este livro quando eu fiz anos. E é um livro que eu já li logo de rajada assim que ela me ofereceu, mas que eu vou voltar a ler depois de terminar os livros todos da Agatha Christie. A Agatha Christie criou esta personagem, Poirot. Não é a minha personagem favorita, porque o Poirot é muito egocêntrico e é obsessivo-compulsivo, mas os obsessivo-compulsivos não são sempre egocêntricos. E eu não gosto de egocêntricos. A primeira citação que aparece aqui na sinopse é: o meu nome é Hercule Poirot e sou provavelmente o melhor detetive do mundo. Ele até pode ser, mas acho muito mal que o diga. Lembro-me um bocadinho o Cristiano Ronaldo e nesse aspecto eu não tenho muita paciência. A Agatha Christie fez surgir esta personagem em 1914, porque na altura havia muitos refugiados belgas em Inglaterra e o Hercule Poirot é isso mesmo, é um refugiado belga que acaba por desvendar muitos crimes, juntamente com o seu amigo Hastings, que ele gosta constantemente de humilhar. Isso é outra coisa que eu detesto no Poirot. Posto isto, vocês vão achar que eu não sabem porque é que eu leio os livros do Poirot. Leio porque Agatha Christie é uma escritora fantástica, os livros dele são sempre muito bons. O meu cão, um dos meus cães, chama-se Poirot, porque foi a homenagem que eu consegui fazer à Agatha Christie. Mas, de facto, o Poirot, enquanto personagem, irrita-me profundamente. Mas eu continuo a ler os livros dele porque adoro. E aqui estão algumas das citações dele. Este livro está muito bom e eu queria mostrar-vos, porque a edição para já é muito bonita. Vocês sabem que eu adoro boas e bonitas edições. E depois as citações estão divididas por temas. Portanto, tem citações só sobre comida e bebida, sobre as mulheres, sobre os ingleses e por aí fora. E depois por baixo vai dizendo em que livro é que está a citação. E nesse aspecto eu gostei mesmo muito de ler este livro, porque fez-me relembrar algumas coisas. E depois tem aqui ainda um prefácio sobre escrito pela Agatha Christie, sobre o Poirot. E é por isso que realmente eu acho que esta edição vale mesmo a pena. Para fãs de Poirot, simplesmente para fãs da Agatha Christie, este é um livro que vale muito a pena e foi por isso que eu vos quis mostrá-lo. Não sei se vocês... O que é que vocês acham do Poirot? Escrevam aí em baixo e digam-me qualquer coisa. Um beijinho. Tchau.